Olá, dia de shopping com o Matheus. Ele tá com a listinha dele pra levar pra galera aí do Brasil. E ele vai cobrir o dia dele todo de shopping, de compras pra vocês, viu? Até já, galera! Bom dia, galera. Hoje é dia de shopping com o Matheus. Ele tá fazendo as compras dele pra levar pro Brasil. E eu tô aqui, cobrindo tudo, filmando tudo. E daqui a pouco eu volto com mais novidades pra vocês, viu? Fiquem de olho aqui. Beijo! Matheus. Dia de sacoleira, brother. Eu tô aqui pra comprar a Orlando inteira pra levar os Estados Unidos na mala. Mas é isso aí, né, gente? A gente quando veio do Brasil, eu falei, menino do Brasil, aí eu vejo esses negócios tudo barato, tem que levar tudo. Beijo, mãe, inclusive, que já fez uma... Uma catuaba de verdade, pra embrasar. Mãe, como que eu falo da catuaba se eu não consigo? Para que é do zero, ó. Eu tô chegando de Camara aqui no USA, gente, ó. Tô com a amiga e fui. Fala, galerinha do Snapchat. Tudo bom com vocês, gente? Boa noite. Boa noite. Sumidinha aqui do site hoje, né? Mas eu também por quê, gente? Sabe o que é? Eu fiz tanto Snap ontem na Disney que eu tava vendo aqui tanto pontinho que eu falei assim, tô com preguiça de ficar me assistindo, tô com ninguém merece ficar me vendo o dia inteiro, né? Despacito. Então, é porque na verdade hoje o dia também foi de comprar bugiganga, essas paradas, então não tinha muita graça. Não tinha. Mas agora a noite vai ser massa, gente. Agora à noite eu tô indo pro talk show do Beto Hora. Tô indo agora, gente, pra lá. Que a gente vai gravar. E quem vai ser entrevistado? Isso mesmo, euzinho. E... o que mais que eu ia falar agora? Esqueci, pera. E isso é vitória do povo de Cristo, né, galera? Porque nunca imaginei ser entrevistado num programa nos Estados Unidos. Olha, tô emocionado. Cadê a música de emocionado? Aí, galera, tá muito famosinho internacional, viu? Matheus entrando no talk show agora. Os bastidores pra vocês. Matheus vai entrar no ar. Gente, vai ser agora. Estou aqui já ansioso. Só aguardando. Vai ser massa. Talk show. Você vai conseguir filmar ao vivo? Eu vou fazer ao vivo pra vocês aí, viu? Aqui no chat. Que vai ter ao vivo. Boa, Matheus, vem pra cá, Matheus! Por favor. Olha, cara, eu vou direto. Televisão, engenharia, não é uma coisa. E aí eu trabalhava com engenharia e tal, formei, né? Você é de onde? Você é de onde? Do interior de Minas. É do interior de Minas. E as melhores faculdades de engenharia de eletrônica estão ali naquela época. Minha mãe falou isso do nada. Se eu falasse isso pra mim, ela chamava o médico na outra linha. E aí eu falei assim, mano, Big Brother é um negócio tão distante, tipo assim, como é que eu vou me inscrever num programa que é Brasil, né? E eu que sou do interior, que falo tudo errado, enfim. Que tudo acaba. Eu já tô indo pro final, mas é porque eu tenho curiosidade de saber como é que o cara atua depois. Porque assim, mentir você não pode lá dentro. Pode, né? Não, teve um cara lá que mentiu. Olá, pessoas. Famosinho em Orlando. Claro, peraí. Dá 15 segundos, já dá pra ela. Vai lá. Obrigada. Olha aqui. Eu não vou postar Bora, gente. Partiu? Partiu, é o Mandela. Você gosta de funk, né? Fiquei sabendo. Eu gosto. Partiu, é o Mandela.